Olá, hoje eu vim aqui dar 5 dicas de presentinhos muito baratos que você vai agradar em cheio, vai acertar em cheio na hora de dar um presente a uma pessoa que tem um smartphone. Principalmente porque elas são muito úteis e vão fazer a diferença para quem tem um iPhone. A primeira lembrancinha é uma capa de plástico, é uma capinha de plástico duro, você encontra em qualquer camelô a partir de 5 a 10 reais, no máximo 20 reais, e aí o céu é o limite. Quem tem celular, quem tem um iPhone, adora tirar foto. E essa lembrancinha que custa 15 reais vai fazer a alegria de quem tem um smartphone. É uma lente com clipe e é só você colocar no smartphone, ela cabe em qualquer modelo de iPhone e você vai poder usar uma lente que geralmente é uma lente grande angular, onde vai caber mais coisas, e você vai poder fazer selfies bacanaças, onde você vai pegar toda a turma. Outra super lembrancinha, que custa aí entre 25 a 30 reais, é um ring light para selfie. É, na verdade, ele funciona de uma forma bem simples, pluga no telefone, liga a luz, aponta o telefone para você, pronto, já fez a sua selfie. Com uma luz super bacana, recomendo. A quarta dica, eu recomendo muito, é um presente que qualquer pessoa vai gostar e é muito fácil de achar em lojas que vendem acessórios para celular, que é esse cabo Lightning aqui para carregar. Esse cabo custou 30 reais, eu estou usando ele direto e ele é muito bom mesmo. A pessoa que for presenteada vai te agradecer muito na hora de dar aquela espiadinha no celular quando está longe da tomada. 3 metros, dá e sobra, né, gente? A quinta dica é essa caixinha Bluetooth maravilhosa. Essa aqui é a X500 da Xtrax. Você vai achar em várias lojas que vendem acessórios de celular. Mas o mais legal é o seguinte, além dela ser muito pequenininha, ela tem um som maravilhoso, é muito fácil a conectividade Bluetooth. E o seguinte, quem é que não vai gostar de ouvir música? Duvido muito que o presenteado não vai adorar ter esse bibelozinho em casa para ouvir suas músicas. É isso aí, gente. Esses presentes você acha no camelô, você acha em lojas que vendem produtos da China. E muita gente vai me perguntar, ah, mas eles não oferecem perigo para o seu celular? Não, eu escolhi produtos que não tem nenhuma conectividade com um iPhone, a não ser a conectividade Bluetooth da caixinha. Fora isso, você não tem nenhum encaixe Lightning que ofereça perigo de descarga para o seu iPhone. Eu espero que você tenha gostado dessas dicas e tenha um Feliz Natal.